Podemos? Tu faz com a raba, melhor ainda representa a sentada. Essa menina ficou do da canção, dedinho na boca, rebolando até o chão. Vai! Ela fala todo o com uma escola de menino sato. Como dizer, sou um raba de cidadão. Eu tô ligado na sua intenção. Essa bandida tá querendo putaria. Essa bandida